Então, como vão vocês? Hoje eu vou tocar uma música do Carpenters, Only Yesterday. Um arranjo bossa e roll. Down.
Obrigado, gente. Até amanhã. Lembrem-se aí de deixar o joinha. Lembrem-se de se inscrever no canal, de compartilhar. E podem usar isso aqui para me seguir no Instagram. A descrição tá aí logo abaixo da descrição do vídeo, né? Quer dizer, as coordenadas, né? Onde vocês me encontram, tanto no Instagram, no Facebook. E eu espero revê-los brevemente. Aliás, no mínimo até amanhã. Mas se alguém quiser trocar uma ideia aí musical comigo, fiquem à vontade. Podem usar o espaço. Beijo!